Bem, a Semana Nacional do Meio Ambiente é celebrada entre os dias 5 e 9 de junho. Por este motivo, a Polícia Militar de Minas Gerais, através da Polícia Militar de Meio Ambiente, em parceria com a SEMAD, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Minas Gerais e outros órgãos de proteção ambiental, irá realizar a Operação Curupira de proteção ao meio ambiente em todo o estado. Estão previstas diversas ações e operações para promover a conscientização e educação ambiental, preservação do meio ambiente, infrações ambientais, prevenção e repressão à prática de crimes como homicídio, tráfico de drogas e roubos nas áreas rurais. Os militares também vão desencadear operações de busca e captura de foragidos da justiça. Em todo o estado de Minas serão empregados cerca de 900 policiais militares com foco no combate ao desmatamento, ao incêndio florestal, à intervenção em área de preservação permanente e à degradação ambiental. Durante as ações serão utilizados drones, sistemas de monitoramento remoto e ferramentas de tecnologia. Outro foco da operação será a conscientização da população com a instalação de estandes em pontos estratégicos, realização de palestras ambientais, blitz educativas, fiscalizações e atendimento de denúncias ambientais. Bem, em Piuí, a operação será lançada hoje, nesta quarta-feira, dia 5, no quartel da Polícia Militar de Meio Ambiente, que fica na rua Arthur Rodrigues da Costa, número 353, aqui no centro da cidade. Denúncias ou mais informações sobre a operação podem ser feitas através do telefone 37-3371-1603.